Aí, pessoal, pra vocês que tem uma máquina da Electrolux aí, ó, Jet Clean, 16 quilos, tá fazendo isso aí quando centrifuga, é um problema bem simples, viu? Não é na máquina, não é nada. Uma coisa bem simples de resolver. Às vezes aqui, ó, o pezinho afrouxa, ó. Tu vem aqui, gira o pé, ó. Se precisar aí, você dá uma levantadinha aí. Apertou o pé. Ó. Máquina batendo normal. Valeu?